Olá, pessoal, bem-vindos a mais uma aula. O nosso assunto de hoje é sequência operacional. Qual a importância de descrever todos os processos de montagem de um produto de moda para fins de custo e fins de planejamento e controle de produção? Vou compartilhar minha tela com vocês para a gente já começar, a discutir sobre isso. Tá? Então, lembrando nosso assunto, sequência operacional, todo designer precisa conhecer de processos de costura e também de processos de modelagem para ele ser um designer mais completo, que é isso que o mercado de moda precisa. Bom, eu deixei aqui um desenho técnico de um moletom de capuz, com detalhes na manga, com bastante detalhes, para a gente discutir. Qual é a importância nesse assunto da sequência operacional, ok? Para elaboração do custo de mão de obra, se faz necessário uma descrição completa das operações de costura e também para o cálculo de tempo, que foi o que eu coloquei aqui no meu enunciado. Então, para esse moletom aqui do desenho técnico, eu listei as primeiras 10 operações, que poderiam ser fechar ombro direito, fechar ombro esquerdo, pregar faixa lateral da manga direita, que é essa faixa de elástico aqui, fechar o centro do capuz, que é essa costura aqui, fechar o centro do capuz, tanto do tecido externo quanto do externo, fazer a bainha do capuz, que é essa costura que vai ao redor aqui, pregar o capuz no decote, passar o tapa-costura de ombro a ombro, que ele sai, passa lá atrás no capuz e termina no outro ombro. Depois, pregar as mangas e assim por diante. É um produto bem elaborado, cheio de processos. E aqui vocês precisam listar todos os processos de acordo com a costura de cada finalidade, ok? Importante aqui lembrar que ali no exemplo 1 e 2, eu coloquei fechar ombro direito, fechar ombro esquerdo. Por quê? Porque cada um deles é uma operação. Então, não importa se a operação é igual, fechar ombro, né? Mas é importante que vocês consigam discriminar fechar ombro direito, ombro esquerdo. Fechar lateral, direita, esquerda. Pregar manga, direita e esquerda. Por quê? Porque cada uma delas é uma operação. Então, o que que eu considero como uma operação? É o momento em que a costureira pega a peça, ajeita, coloca na máquina e costura. Isso é uma operação. Então, como eu tenho dois ombros, cada lado eu vou ter uma operação, tá? Então, é preciso descrever exatamente cada processo, e se ele se repetir, a gente só diferencia direito e esquerdo, um e dois, tanto faz, tá? Então, no primeiro momento, o que que vocês precisam entender? Que cada produto ele tem uma sequência de operações. Eu não vou começar fazendo o acabamento do meu produto, eu não vou começar pregando capuz, sendo que eu não fechei a lateral desse capuz, então eu preciso ir, né, de acordo com cada sequência, primeiro uma para depois as finais, assim, de acabamento, né? Então, para isso é preciso ter noção de costura. Se caso você tiver um produto e quiser analisar através de um produto já pronto, essa sequência operacional, vira o produto do avesso, analisa o que pode ser feito primeiro. Caso você não tenha um produto, tenha a modelagem, analisa a modelagem, vê o que que é preciso costurar primeiro, ok? Então, assim como esse exemplo do desenho técnico, a gente já consegue perceber que a primeira coisa que eu posso fazer aqui, ou é a montagem do bolso, se for bolso, né? Ou é o fechamento dos ombros, porque sem fechar os ombros, por exemplo, eu não consigo colocar uma manga, né? Se essa manga tem esse elástico que vai nela como um acabamento, sem pregar esse elástico, eu não posso pregar a manga. Então, é importante fazer essa análise e aí detalhar tudo bonitinho, toda a sequência operacional de cada produto de moda, tá? Por quê que se faz esse exercício, né? Aqui eu tenho uma planilha, como exemplo, são camisetas, né? Camisetas básicas. Eu coloquei aqui a referência, né? A data e a quantidade. Eu vou calcular o tempo de acordo com a sequência operacional que eu já defini desse produto. Eu vou calcular o tempo de 40 camisetas. Então, o que que eu fiz? Coloquei aqui todas as operações: fechar ombros, fechar e pregar as golas, pregar fita de cetim, pregar tapa costura, pregar mangas.
Coloquei a hora do início que a costureira começou a fazer aquelas 40 peças e a hora que ela terminou. E aí eu tive um cálculo final aqui, isso aqui é uma planilha de Excel bem simples de montar. E eu tive o saldo aqui de 42 minutos, ou seja, ela levou 42 minutos para fechar ombro de 40 camisetas. Então eu sei que uma operadora só ela leva 1 minuto para fechar os dois ombros. Aqui eu já consegui calcular os dois ombros porque já fiz uma, não precisava separar, né? A mesma operação, né? Por mais que aqui o que importa para mim nessa planilha foi o tempo e não a quantidade de operações, ok? Então eu descobri aqui que eu levo 1 minuto, ela leva 1 minuto para fechar cada ombro direito e esquerdo das duas camisetas. Depois eu fiz o mesmo, fechar e pregar as golas. Tem um tempo, pregar a fita de cetim, encontrei o meu tempo ali. No final, eu descobri que cada camiseta leva 17 minutos para ser finalizada, tá? Então, com base nesse valor, eu sei quanto tempo eu vou levar para costurar, digamos que mais 100 camisetas, né? Porque eu tenho uma noção de quanto tempo leva para fazer cada uma numa sequência de uma sequência produtiva, né? E agora eu também consigo calcular quanto custa a minha mão de obra para fazer uma camiseta, sendo que eu levei 11 horas e 28 minutos para fazer 40 camisetas, eu levo 17 minutos para fazer uma. Quanto custa esses 17 minutos da minha costureira, né? Eu pego a minha folha de pagamento lá da empresa, todos os custos que me envolvem essa funcionária, e aí eu divido pela quantidade de peças que ela consegue fazer no mês, e aí eu descubro quantos reais custa, né, o minuto de trabalho da minha costureira, e aí eu sei quantos reais eu posso, né, eu preciso pagar para fazer essa camiseta. O mesmo acontece aqui com a revisão, tá? Eu faço a revisão de gola, a revisão de tapa-costura, a limpeza final, a conferência final, e em 45 segundos eu termino uma conferência total de uma camiseta. Só que aqui eu tenho uma outra média salarial, uma outra faixa de salário, que são as minhas funcionárias. É da revisão, digamos assim, elas não têm o mesmo salário que as costureiras. Então, eu faço também essa divisão e chego a um tempo, né, a um custo minuto da minha empresa. Essa planilha é utilizada, é muito importante e é uma forma de fazer esse cálculo mais preciso quando a gente tem a sequência operacional. Eu estou falando tudo isso para que vocês entendam a importância de descrever esses processos, tá? Nesse primeiro momento, a gente não vai trabalhar com valores, enfim, nós vamos trabalhar apenas com a importância da sequência operacional para determinada empresa, ok? Aqui eu trouxe uma foto para vocês de uma camiseta básica, simples, e também trouxe a modelagem para que a gente analise passo a passo de como seria a montagem dessa peça, né? Como seria a sequência operacional dela, ok? Então aqui eu coloquei a modelagem frente, costas, manga e decote. Aí sinalizei também ombro, cava, lateral, barra. Para quem não tem muita noção de modelagem, a gente já consegue visualizar o que que é o que nessa modelagem. E aqui eu começo desenhando com vocês todos os processos, ou seja, primeiro processo, fechar ombro direito. Segundo, fechar ombro esquerdo. Já tenho duas operações, vamos contando. Terceiro processo, fechar o centro da gola. O que que eu vou fazer? Eu pego a minha gola, dobro no meio, fecho aqui na overlock, já é o terceiro processo. E o quarto processo, eu prego essa gola fechadinha no meu decote. Quinto processo, fecho a manga direita. Sexto, fecho a manga esquerda, né? Então já tenho seis processos. Sétimo processo, fecho a lateral. Lembrando que aqui tudo com a camiseta do lado do avesso, né? Fecho a outra lateral. Por último, faço a bainha da manga direita, da manga esquerda e a bainha da barra. Ou seja, com poucos processos a gente já monta uma camiseta. Então vamos contar novamente: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 processos eu já consigo fazer a sequência operacional do meu produto. Então, basicamente, é fazer uma análise
e descrever essa análise item por item, ok? Agora, o nosso exercício do dia de hoje vai ser o seguinte: vocês receberam 5 arquivos lá na pasta de aula e vocês vão escolher um desses arquivos para fazer a sequência operacional de um desses produtos, tá? Então, lá eu coloquei um desenho de uma saia, de uma blusa, de um vestido, de um colete e de uma calça. Vocês vão poder escolher qualquer um deles, tá? E vão analisar esse produto e vão fazer a descrição da sequência operacional, tá? Então, tá aqui escrito bonitinho que vocês têm que fazer. Analise um, tá? Um dos desenhos técnicos postado e defina a sequência operacional e o maquinário utilizado para a confecção desse produto. Então, vocês vão analisar esse desenho técnico. Tá, ó, vamos ver o que que eu posso fazer primeiro. Nesse caso aqui, seria as pences. Então, vocês vão escrever aqui, ó, fechar pence frente direita, reta. Depois, fechar pence frente esquerda, reta. Depois, costas, fechar pence costa direita, reta. Fechar pence costa esquerda, reta. Depois, o que que a gente pode fazer? Fechou as pences? Fechar a lateral. Fechar lateral frente com costas direita, overlock. Fechar lateral frente costas esquerda, overlock. E assim por diante, ok, gente? Esse é o exercício número 1. Depois, no exercício número 2, vocês vão fazer o mesmo, só que não a partir de um desenho técnico. Vocês vão fazer a partir de uma peça. Vocês vão escolher uma peça do guarda-roupa de vocês. Vão fazer uma foto frente e costas dessa peça para poder postar. E em seguida, vão fazer a sequência operacional. Vira o produto do avesso, tenta entender como aquele produto foi montado, tá? Porque isso faz parte dos nossos indicadores de aprendizagem, que é descreve as características e funções de uma peça conceitual. Então, vocês vão descrever esse processo de costura dessa peça de vocês a partir dela, tá? Então, só não esqueçam de fazer foto para postar junto para avaliação posterior, ok? E lembrando também que eu já dei o exemplo de uma camiseta, seria interessante vocês fazerem outro tipo de peça, mas não peguem uma peça tão complicada, tá? Por exemplo, um blazer, algo que vocês não saibam como costurar, tá bom? Peguem uma peça mediana, não tão fácil, mas nem tão difícil também, ok? Então, são essas duas atividades que vocês vão poder postar ainda hoje lá na nossa plataforma. Qualquer dúvida, podem entrar em contato comigo, ok? Eu espero que vocês consigam, porque realmente é algo simples, mas é preciso ter noções de costura para conseguir entender o que pode ser feito primeiro e o que pode ser feito depois, ok? E lembrando também que as duas atividades vocês podem postar no mesmo arquivo de Word, tá? Vocês vão baixar um dos que vocês vão escolher para fazer a atividade 1, e em seguida vocês podem copiar a tabelinha, colocar as fotinhos ali dentro, fazer uma diagramação e postar para avaliação, tá bom? Espero que tenha gostado, que tenha ficado clara essas informações, e qualquer dúvida vocês podem entrar em contato comigo, ok? Um beijo e até a próxima aula. Tchau!